Nove horas e seis minutos, havendo número regimental, sob a proteção de Deus, declara aberta a presente sessão. Antes de iniciarmos, gostaria de relembrar a data importante de ontem, 8 de agosto, em que foi comemorado em todo o nosso país o Dia dos Pais data dedicada àqueles a quem Deus capacitou a cuidar, proteger, educar, criar um filho e a depositar nele todo o seu amor e toda a sua experiência de vida. Quero aqui parabenizar os pais, Daniel Barros, Gentil, Lacerda, Mária Soção, Tornerim, Ricardo Rodrigues, vereador Ramos, vereador Catulé, professor Chiquim, e a todos os pais e funcionários dessa casa. Quero também lembrar que em 1995, 9 de agosto, a data de hoje, é o Dia Internacional dos Povos Indígenas, estabelecido na busca de garantir a autodeterminação e os direitos humanos às diversas etnias indígenas do nosso planeta. Solicita ao segundo secretário vereador Torneirinho, a fazer a leitura da ata da sessão anterior. Bom dia, novos vereadores. Aos quatro dias do mês de agosto do ano de 2021, às nove horas no edifício próprio da Câmara Municipal de Caxias, situado na Praça Dias Carneiro, Estado do Maranhão, reuniu-se o Legislativo Municipal. Assumiu a direção dos trabalhos do presidente Teodoro Aragão, juntamente com o primeiro secretário, professor Chiquinho, e com o titular, o segundo secretário, Duval Júnior, assim composta a mesa. Declarou o senhor presidente, aberta a sessão, solicitando que o segundo secretário procedesse à leitura da ata da sessão anterior, que lida, foi aprovado. Da pauta do expediente, constou o requerimento dos vereadores, vereador Daniel Barros, solicitando que seja feito quatro lombadas na rua do Cajueiro, bairro Siriema, Duas lambadas na rua Ernesto Gás, e bairro Salobro, e calçamento por piso intertravado de, é, de concreto e substituição da iluminação pública por lâmpadas de LED de todas as ruas do bairro São Pedro. Vereador Charles Jame requereu iluminação pública com lâmpadas de LED dos povoados Centro das Cabeceiras, Cabeceira dos Cavalos, Passagem da Ema, Mimoso, São Pedro e também nos bairros, no bairro Pirajá. No perímetro do Corpo de Bombeiro, ao retorno que liga a cidade de São João do Sota. Recuperação asfáltica do antigo bairro Olho d'Água, atualmente centro. Melhoramento da iluminação pública na Avenida da Coeb, bairro Vila Alecrim, até a BR-316. Também a sinalização do tapa buraco e a limpeza de bureiros. Vereadora Cíntia Lucena, que é a, secretar a Secretaria Municipal de Assistência Social, implante um centro da juventude no povoado Brejinho. Que a Secretaria Municipal Adjunta de Trânsito e Transporte proceda com a interdição da Avenida da Rodoviária, é, bairro Volta Redonda, nos horários das 6 às 9 e das 16 às 20 horas. E que a Secretaria Municipal de Infraestrutura realize a implantação de uma via de ciclismo na avenida que dá acesso ao bairro Vila Paraíso. Vereador Torneirinho, recuperação asfáltica da Rua da Baixinha. Vereador Antônio Ramos, calçamento da primeira travessa, 24 de dezembro, e recuperação asfáltica, meio-fio e sarjeta nas ruas 24 de dezembro e São João e adjacências, bairro Siriema. E a implantação de um redutor de velocidade em frente à Praça São José Medeiros, nas próximas proximidades da residência número 1678, bairro Ponte. Vereador Júnior Barro, recuperação asfáltica e operação tapa-buraco do residencial Eugênio Coutinho e melhoramento da iluminação pública na rua Luiz do Lobo, bairro São Francisco. Projeto de lei número 025, processo número 027. Vereador Júnior Barros, que dispõe sobre denominação de praça pública, localizado no residencial Eugênio Coutinho para a Praça Talmi Franklin Rosa, Neto e outras providências. Projeto de decreto legislativo número 01. Processo número 028, vereadora Cíntia Lucena, que dispõe sob título de cidadania onora, eh, honorária, caxiensa a Coronel Mar, Maria Augusta de Andrade Ribeiro e da outras providências. Pequeno expediente, vereador Torneirinho, rogou a Deus para a Câmara continuar coesa no segundo semestre de seus trabalhos, teceu elogios atual ao prefeito Fábio Gentil. Que em novo ciclo de trabalho já pôs em andamento a Operação Blitz Urbana Cidade Limpa, promovendo a operação de limpeza pública e da natureza e infraestrutura da cidade, e anunciou a vinda do secretário de Estado de Segurança Pública, Jefferson Portela, a Caxias para entregar viaturas policiais, fruto de reivindicações da Comissão de Segurança Pública desta casa. Vereador Luiz Lacerda. Mostrou-se preocupado com o relaxamento de muitos cachinhas diante, diante a pandemia. Que a variante. Que a variante Delta está chegando, com tudo, e falou sobre a reativação do INSS da cidade, fruto da sua iniciativa junto ao deputado federal Kleber Verde. O vereador Darla Almeida elogiou o prefeito Fábio Gentil por atender a muitos. Dos seus requerimentos, relatou a dificuldade de atendimento médico, a sua ida a São Paulo e que Caxias está muito à frente de muitas cidades no Brasil nesse quesito. Vereador Tiago Vila Nova elogiou a Operação Cidade Limpa, parabenizou a iniciativa do prefeito Fábio Gentil, mas reivindicou verbalmente ao chefe do Executivo que esse trabalho venha a ser estendido a todos os bairros periféricos da cidade. Vereadora. Ângela Machado classificou como sucesso a campanha Vacina Caxias, levada à cidade pelo colega vereador Teodoro Aragão, e também a festa que bancará para homenagear pela primeira vez os pais caxienses. No próximo domingo, dia 8, instituiu no retorno às aulas presenciais das escolas públicas do município e pediu a atenção do prefeito Fábio Gentil, da Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social Ana Lúcia Ximenez, para a reabertura dos, dos equipamentos dos centros de referência em assistência social social CRAS, nos centros da juventude, do centro de idosos e dos centros de convivência, para que os usuários retornem às atividades. Vereadora Cíntia Lucena agradeceu à empresa Citiluz. Por atender seu pedido, elogiou o prefeito Fábio Gentil pela criação do programa ProUni Municipal, que vai permitir o acesso à classe estudantil mais carente do sistema universitário Caxias Privado. Deu boas-vindas ao secretário municipal de infraestrutura engenheiro civil Caxias José Miguel Lopes Viana e elogiou o trabalho desenvolvido pelo ex-secretário Murilo Navais, que deixou o cargo por razão de saúde. Vereador Gentil Oliveira elogiou o trabalho, que por sua solicitação. Foi realizado pela empresa Equatorial Energia, na zona rural do município, e também o prefeito Fábio Gentil, pelo trabalho e pelos investimentos na nossa cidade. Vereador Ramos justificou seus requerimentos e parabenizou a gestão do vereador é, Teodoro Aragão na presidência da, da Câmara Municipal de Caxias. Ordem do dia. Foram aprovados os requerimentos do vereador Charles James. Grande expediente. Usando a tribuna, vereador Charles James parabenizou todos os agricultores do município, ressaltando que infelizmente há muito que se fazer pela agricultura de Caxias e, que não, e que, que não são reconhecidos pelo seu trabalho que eu mesmo tenho sempre acesso à Secretaria Estadual de Agricultura e também à Secretaria Municipal de Agricultura que às vezes ficou triste em relação às sessões que aconteceram na casa. Em parte o vereador Teodoro Aragão destacou o Legislativo Caxiense, a bem da verdade realizou muito mais sessões que outras casas legislativas do país, lembra a todos dos problemas que cercaram a casa com muitos funcionários infectados e até óbito de um parlamentar, em a parte o vereador professor Chiquinho concordou com as palavras do vereador Teodo, mas no interesse de esclarecer a população caxiense, dizer que o Legislativo do município Conseguiu produzir em meio à crise sanitária, porque construiu uma, é, uma legislação específica, um regimento interno, para trabalhar durante períodos de crise sanitária e outras calamidades. Daí o porquê da Câmara de Caxias ter sido o primeiro semestre, uma das mais produtivas do Maranhão. Vereador Charles James parabenizou a escola, a escolha de secretários de infraestrutura do município, José Miguel Viana. E também o governo do estado, especialmente a Secretaria de Segurança Judiciária, que está fazendo o, calçame... está fazendo o calçamento da rua Edson Vidigal, bairro João Viana. Em parte, o vereador Torneirinho comentou da grande dificuldade de aprovar projetos importantes na casa, como é o caso do plano diretor do município, assim como o atendimento de seus requerimentos, que são dirigidos ao Poder Executivo da cidade. Em a parte, o vereador Darlan Almeida reivindicou. A revitalização das feiras livres de Caxias, as quais precisam ser melhoradas do governo do estado e dos deputados que deixam o individualismo melhoradas para que possam gerar mais renda ao município. O vereador Charles Jam concluiu pedindo a união da prefeitura do governo do Estado e dos deputados que deixem o individualismo político de lado. E que isso prejudica o povo. Usando a tribuna, o vereador Júnior Barro fez um relato, um relato das últimas realizações da gestão municipal, destacando os investimentos do prefeito Fábio Gentil na zona rural, elogiando a inauguração do sistema de abastecimento de água que ocorreu no Povoado de Santana, além da escola Armando Neves, segundo o distrito, falou da competência do ex-secretário de Infraestrutura Murilo Novaes e deu as boas-vindas ao. Novo secretário José Miguel, e concluiu fazendo observações sobre o funcionamento da feirinha da gente, deixando claro que é equivocado pensar que o empreendimento do centro da cidade seja organizado para os segmentos mais seletos da comunidade, uma vez que conta com um grande contingente de feirantes da zona rural. Usando a tribuna, o vereador Duval Júnior comentou que o prefeito Fábio Gentil, com sua gestão moderna, e muito além de projetos de outros mandatários que ocupam o posto no município, toma decisões só vistas nos centros mais avançados do país, utilizando servidores de carreira para auxiliá-lo, como foi o caso da nomeação dos secretários José Miguel Viana, Infraestrutura, e Mônica Cristina Melo Gomes, Saúde. Parabenizou o vereador Teodoro Aragão pelo projeto de vacinação premiada. Frisou que o governador Flávio Dino copiou uma ideia do prefeito Fábio Gentil, o calçamento intertravado, e o que está levando a todos os municípios maranhenses. O mandatário estadual, inclusive, já instalou uma fábrica desse tipo de calçamento na penitenciária de Caxias, pensando numa boa ocupação para os detentos, capacitação profissional e a posterior ressocialização no contexto da comunidade maranhense, concluindo que irá recomendar aos, ao, ao prefeito que determine a realização de estudos para a cidade dispor também de um programa de microcrédito municipal, através do qual os pequenos empreendedores, feirantes, profissionais de praça, de alimentação possam ser ajudados com critério nesse período de dificuldade da crise sanitária e fomentar feiras livres nos bairros caxienses, gerando renda e dignidade. Não havendo mais orador inscrito, declarou o senhor presidente, encerrando a sessão e para constar em eu, é, Antônio Santos Silva, torneirinho, quarto secretário, levarei e ao seguinte, será assinada depois lida e aprovada. É o que tem para hoje, presidente. A ata que acaba de ser lida está em votação. Em discussão. Ata aprovada. Solicito ao primeiro secretário da mesa, professor, vereador professor Chiquim, a proceder à leitura do expediente. Bom dia, excelentíssimo senhor presidente, nobres colegas vereadores e todos que estão aqui nos assistindo. Expediente do dia requerimento. Antônio Ramos Correia, vereador do Partido Republicano, com assento legislativo, vem na forma regimental, usando a prerrogativa que ele confere, o regimento interno solicitar a vossa excelência, que após a doença dos meus pares, seja encaminhado a excelência do prefeito municipal de Caxias, o seguinte pedido de providências. Só está a substituição das lâmpadas frias por lâmpadas de LED na rua Coronel Libanho Lobo, a Avenida Independência, parte da Avenida Nossa Senhora de Fátima e a Avenida Central do município de Caxias. Solicita ainda quatro o calçamento quatro, intertravado é, da travessa é, é, Luiz Rocha, bairro Nova Caxias e Pai Geraldo. Quatro. Gabinete do vereador Antônio Ramos Correia. Só não tem bragaio, Mara, são vereador com assento legislativo e na forma regimental, solicita a Vossa Excelência que após ouvido o plenário, em caso mereça aprovação, seja encaminhado o presente expediente Aqui? ao Excelentíssimo Senhor Prefeito Municipal de Caxias para que determine a instalação de uma lombada na rua segunda travessa das flores no bairro Seriemar a fim de garantir a segurança dos pedestres minimizando os riscos de acidente Gabinete do vereador Mara Assunção Republicano Indicação de projeto de lei número 003/2021 dispõe sobre a concessão de auxílio aluguel para mulheres vítimas de violência doméstica no município de Caxias e da outra provi outras providências Gabinete da vereadora Cíntia Lucena PP Indicação de projeto de lei número 001, 2021, emenda, em institui o Dia Municipal de Combate ao Feminicídio. Gabinete da vereadora Cíntia Lucena. Daniel Barros, vereador PDT, vereador com assento nesta egress à casa de leis, em conformidade com o artigo 95 do regimento interno, número 8, 2015, bem como de acordo com a lei orgânica do município de Caxias, vem através do requerimento, vem através deste requerer. Do Executivo Municipal, que seja feito a manutenção das estradas vicinais que ligam o povoado Capão ao povoado Santa Rosa e o povoado Canoas ao povoado Araras, todos no terceiro distrito da zona rural deste município. Requer ainda que seja feito o calçamento piso intertravado de concreto e plantação de iluminação pública por lâmpadas de LED, todos na Rua do Fio, bairro Itapé-Coruzinho. Requer ainda que seja feita a construção de muro de arrimo. No morro da Rua Santa Luzia, no bairro Tamarineiro, gabinete do vereador Daniel Barros, PDT. Projeto de resolução número 003, processo número 32, de 9 de agosto de 2021, de autoria do vereador Teodoro Aragão, dispõe sobre a implantação da ata e lista de presença das sessões ordinárias e extraordinárias digitadas na Câmara Municipal de Caxias, Estado do Maranhão. Gabinete do Vereador Teó Aragão. Lei número 26, processo 030 de 9 de agosto de 2021, de autoria do Vereador Daniel Barros. Reconhece de utilidade pública a Associação de Mulheres e Meninas. E da outras providências. Gabinete do vereador Daniel Barros. Projeto lei número 027, 0, processo 031, de 9 de agosto de 2021. De autoria do vereador Antônio José de Albuquerque Catulé. Reconhece de utilidade pública a Igreja Universal do Reino de Deus e da outras providências. Gabinete do vereador Catulé. Processo número 029, decreto legislativo 002, processo 029, de 9 de agosto de 2021, concede título de cidadania honorária caxiense ao ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva e da outras providências. Gabinete do vereador Ricardo Rodrigues PT. É isso que nós temos para hoje, senhor presidente. As matérias que acabam de ser lidas serão encaminhadas Sim. às comissões permanentes e à ordem do dia da próxima sessão. Passamos agora ao pequeno expediente. Vossas Excelências terão cinco minutos para seus pronunciamentos. Com a palavra, vereador Gentil Oliveira. Bom dia a todos e a todas. Bom dia, plateia. E ontem foi um dia é, especial para todos os pais, né? E quero aqui estar parabenizando a todos que têm tem o privilégio de, de, desse dom, que é o dom de poder realmente cuidar de alguém, se preocupar com seus filhos, dando a educação necessária para que possam é, realmente ter um futuro. E quero é, usar esse meu espaço hoje, é, do meu pequeno expediente, para poder é, falar um pouco é, do meu tio, que é o Gilberto Bebê, uma perca que a nossa família, a família Bebê, teve. Gilberto Bebê foi um, um grande homem, é, uma pessoa íntegra, uma pessoa é, trabalhadora, uma pessoa generosa, que sempre se preocupava com o seu próximo. Uma pessoa entusiasta da política caxiense. Além de tio, era meu amigo, e por diversas vezes tivemos a oportunidade de conversar sobre política, sobre a nossa cidade. E eu quero deixar essa mensagem para todos os familiares e os amigos que Gilberto hoje é, está em outro plano, está no céu, mas que é, os seus projetos e a sua vontade era que todos possam continuar com essa trajetória, lutando pela cidade de Caxias. Muito obrigado a todos. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Catulé. Não. Com, a, com a palavra, vereador professor Chiquinho. Então, mais uma vez, bom dia, novos colegas, bom dia a todos da plateia que estão aqui presentes. É, meu colega, vereador Gentil Oliveira, meus sentimentos a você e toda a sua família, conheci seu, o seu tio, né? Caxias inteira praticamente conhece sua família, né? a família Bebé, que é uma família grande no município de Caxias e que também tem sua participação nesse parlamento através do seu tio. Então, meus sentimentos a você e toda a sua família pela perda do, do, do seu tio que faleceu essa semana, seu Gilberto Bebé. E, Vossa Excelência, eu trago para cá um assunto de, de, de interesse do município. Haja visto, alguma uma grande questão social que se está por vir diante de uma decisão, de uma suposta decisão judicial, porque falta a gente confirmar, de uma área considerada área de invasão, onde a gente chama Pai Geraldo e Vila Conquista, logo ali na entrada do município de Caxias. Uma área que hoje nós temos assentados ali naquela área, pessoas que não têm não tinha onde morar, que há algum tempo tomaram aquela área por um período, já são duas mil pouco mais de 2.800 famílias que não têm, saindo dali, não tem para onde ir. Né? Alguns colegas nobres, vereadores colegas, já tiveram presente na área. Eu fiz algumas visitas, né? e aqui eu cito alguns que já foram é, foram citados também na área. O vereador Daniel Barros esteve presente. Né? O vereador Torneirinho também foi citado, o vereador Antônio Ramos, e já conhecendo a situação daquela, daquele setor. Já procurei a regulação fundiária na pessoa da doutora Roniara, que é coordenadora, e já colocou a sua equipe, advogados e engenheiros da área, para estudar a situação, para que o município possa tomar as devidas providências. Também já, já busquei o procurador do município, doutor Denilson, e hoje eu trago esse assunto para o parlamento porque é uma questão de ordem social. Haja visto que houve uma reunião interna com os moradores na presença de advogados representantes do dono da área, onde este já estipulou valores a ser cobrado a cada morador. E observando os valores cobrados, senhor presidente, a gente sabe que eles não têm condição de cumprir com aquela agenda de pagamentos. E isso pode trazer um problema social grande para o município de Caxias, Portanto, nós temos que tratar isso. O Poder Executivo deve, na minha opinião, como parlamentar, intervir em favor daqueles moradores, daquelas famílias que residem naquela área, que são famílias carentes. Essa intervenção é uma intervenção de ordem social, necessária e urgente. Tanto que os setores competentes ligados à questão da regularização diária, fundiária, por exemplo, já estão fazendo estudos e sabem. Da importância da gente manter aquelas famílias porque se de lá saírem nós não temos onde abrigá los portanto que o município se antecipe a um problema que não é de hoje é um problema que já vem judicializado há anos mas que ou, houve decisões judiciais recentes nós ainda não temos ainda conhecimento do conteúdo das decisões judiciais, mas eu espero que o município tome conhecimento e resolva definitivamente o problema daquela área porque é bem na entrada do município de Caxias e que a gente precisa dar solução aquele problema. Então é isso que eu trago hoje para os nobres colegas, para que a gente possa discutir esse assunto, estudar com profundidade e intervir em favor das pessoas necessitadas. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Com a palavra a vereadora Irmaneuzi Bom dia a todos. Agora vai. <laughs> Senhor presidente, eu quero fazer um pedido verbal aqui hoje pela manhã. Eu estive passando ali perto da piscina, ao lado da piscina do ponte. Eu vi tanto mato dentro daquela piscina que antigamente ali era um lugar de lazer. Eu, eu sei que algumas pessoas lembram. Eu morei ali ao lado, ali tinha muita gente, domingo era tiro por festa. E hoje está parecendo uma coisa desprezada. Tanta casa de pessoas ali, fica quase um centro ali do ponte, e tá aquela situação ali mato muito mato dentro da piscina, muita areia, a água está passando com dificuldade. Eu quero dizer que se tem que tomar as providências, peço para você, senhor presidente, que tenha sido a favor desse pedido, que isso venha a acontecer rápido, porque tá muito feio ali aquele lugar. E ao lado do, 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 da casa do Dr. Tem um entulho grande, muito, muito muita sujeira, muito lixo ali, tá uma coisa assim triste. E se puder, pelo menos do lado do lado direito e esquerdo que vai daqui para lá, faça a recuperação daquela rua, que aquela rua está muito triste. Então é um pedido que eu faço hoje, pedindo que você faça tudo que que puder para que isso aconteça o mais rápido possível, essa limpeza daquele lugar. Mesmo que não devo fazer reforma como eu tenho pedido, mas a limpeza que faça e, e a, da rua também ao lado da casa do doutor Noleto. Não só porque é a casa do doutor Noleto, mas ali é um lugar respeitado, deveria ter mais um cuidado, viu? E a rua está muito feia. Eu peço quero fazer esse pedido, que fique nessas palavras, que não fique também esquecido só aqui. E eu muito obrigado. Obrigado, irmã Neuzi. Que seja constado em ato o pedido da vereadora encaminhado à secretaria responsável. Com a palavra vereador Ricardo Rodrigues, eu peço a todos que informem a participação do pequeno expediente, caso contrário, eu vou passar para a ordem do dia. Senhor presidente, senhoras e senhores, bom dia. Bom dia ao público aqui presente. Primeiro, seu presidente, eu gostaria de agradecer a Deus por estar de volta nesse segundo semestre e agradecer também pela saúde restabelecida. Para quem não sabe, eu estive com COVID alguns dias. Quero agradecer aos profissionais de saúde, mas principalmente o maior médico dos médicos, que é Deus, que possibilitou a minha volta à né, a, a, a Câmara Municipal e, e ter a saúde restabelecida. Muito obrigado. Eu digo sempre, vereador Catulé, que nós temos que agradecer a nossa vida, né, a cada segundo, a cada momento, porque o que nós estamos vivendo hoje é assim, uma, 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 um momento diferente de todos aqueles já vistos. E eu gostaria também, senhor presidente, só de é, informar, eu observei na leitura da ata, que minha amiga a vereadora Cíntia Lucena apresentou um requerimento solicitando a construção, se não me engano, de um, de um Centro da Juventude, se não me engano, lá no povoado Brejinho. É, devo informar que nós apresentamos também, vereador, um requerimento no dia 15 de março, e foi aprovado por esse plenário, nesse mesmo sentido solicitando a construção de um centro da juventude naquele povoado. Tá? É, e, no mais, seu presidente, eu gostaria de, de agradecer e dizer que, nesses próximos seis meses, né, de segundo semestre, que essa casa possa continuar com essa mesma pegada, defendendo os interesses da população da nossa cidade, não é... é juntamente com o poder executivo municipal trazendo também para cá porque não é, o, o, o judiciário eu acho que é importante essa união dos três poderes deixa o presidente da república brigar lá em cima mas aqui nós temos que estar unidos executivo judiciário tá? e o legislativo e o próprio nosso secretário aqui, vereador Chiquinho, trouxe um tema importante para cá. Nós devemos também chamar, vereador, o Judiciário, para que nós possamos fazer essa discussão. Eu acho que não somente é, na área do Pai Geraldo, mas tem outros setores também, outras regiões aqui, que devemos discutir, como, por exemplo, os conjuntos habitacionais do nosso município, que tem muitas casas fechadas, muitas casas abandonadas. Eu acho que precisamos. Fazer aqui solicitar uma audiência pública com o Ministério Público, com o Judiciário, Executivo, Caixa Econômica Federal, não é? o Banco do Brasil, todos os órgãos envolvidos é, nesse tema, para que nós possamos dar uma resposta à nossa população. Tem muita gente precisando, precisando de moradia, tem muita gente com muitas moradias que chega ao ponto de ter, inclusive, residência abandonada. Era isso, seu presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Catulé. Senhor presidente, eu vou versar sobre três assuntos aqui nesse momento, mas vou ser o mais rápido e o mais breve possível. Primeiro, senhor presidente, eu dificilmente aqui dessa casa eu faço menções de pesar. Mas hoje eu sou obrigado por uma questão de dever. Hoje, nós perdemos essa semana um cidadão que participou, me acompanhou na vida pública e que aqui neste plenário, há mais de 30 anos, nós vivemos uma das maiores vitórias do vereador Catulé. Ele foi. Nós nós pertencíamos então tão MDB, bom MDB. E aqui nesta casa foi empreendida uma das maiores lutas políticas aqui nesta cidade. E ele era meu correligionário. Era correligionário do grupo e teve a sua participação decisiva para que nós fôssemos vitoriosos. Uma participação exemplar, até porque ele era um cidadão insistente e acreditava naquilo que fazia. Uma derrota nas urnas para ele não significava nada. Lá na outra eleição ele estava no ponto. E quando dava a palavra dele, quando se associava a um grupo e eu sou testemunha vi e vivi isso, ele seguia junto com aquele grupo. Estou falando do tio do novo colega gentil, o nosso saudoso bebê. Eu espero que Deus o tenha e reserve um bom lugar para ele. Outro assunto, senhor presidente, é esse aqui em que o nobre e bom companheiro professor Chiquinho puxou ali daquela invasão. A história daquela invasão é muito controversa e muito longa. E nós devemos todo esse desarrumo a política irresponsável, político inconsequente, que quanto pior, melhor. Aquela área, aquela propriedade pertencia ao agropecuarista marido Machado Torra, que vendeu para Raimundo Vila Nova Assunção, Dica Assunção, que vendeu para um cidadão de uma das empresas de carros lá de Teresina e daqui de Caxias. Esse cidadão vendeu, por último, que é o proprietário, o dono de uma empresa de couros E ele pensou em instalar ali um parque temático. Saiu vendendo aqui pedaço de área. Não deu certo. Eu mesmo disse a ele que não daria certo. Desistindo, a área ficou aberta e, naturalmente, uma cidade dessa que o déficit habitacional é visível, foi chegando gente, foi chegando. Ele entrou na justiça. Mais uma vez apresentou-se, nós estávamos na época de uma eleição de governador, este político irresponsável e inconsequente que fomentou a discórdia e patrocinou a chegada e a invasão da terra. Deu no que deu. Houve. A justiça é, deu uma re, reintegração de posse. Mas o governo do Estado, sabe, essa casa toda, não conhece nesse, nesse governo atual. Uma autorização para que a polícia fizesse a reintegração de posse. Esse problema vai se alastrando há muito tempo e hoje eu vejo aqui o um novo colega o professor Chiquinho preocupado com isso e que tenho certeza que toda essa casa é preocupada com essa, com essa situação. Ela é uma situação muito difícil, mas tem certeza que essa casa todo dia, se associa a Vossa Excelência professor Chiquinho. E, por último, senhor presidente, senhores vereadores, é uma preocupação. Eu sinto que aqui na nossa cidade parece que não teve, nunca teve e nem tem o vírus COVID. Aqui na nossa cidade, me parece até que está tudo resolvido é supermercado. É festa ao ar livre, é festa também em ambiente fechado, e a Covid continua rondando não só o país, mas também a nossa cidade. Semana passada foi um colega nosso, esta semana a diretora da minha rádio, e assim tem várias e várias outras situações que nós nós desconhecemos. Mas uma cidade do porte dessa, que se aproxima de 180 mil habitantes, nós já chegamos quase a 500 infectados, a 500, ou melhor, a 500 óbitos. É necessário que estejamos atento. É necessário que a gente esteja atento e nós não podemos patrocinar atos dessa natureza, porque se assim fizermos nós estamos pondo em risco a população caxiense, a nossa família, e dando dor de cabeça mais ainda para a Prefeitura Municipal de Caxias. Porque todos os senhores sabem que qualquer situação em relação a esse vírus, o município tem gasto, o município tem custo, e acima de tudo, a perca econômica. E a perda física é a que mais dói, é a que mais maltrata. Portanto, seria de bom vitre que nós continuássemos vigilantes para que a gente não passe por situação desagradável. Está aí o maior país do planeta, que é os Estados Unidos, não liberou coisa nenhuma, continue alerta e essa nova cepa chegando na... ao O Japão! Da mesma forma. Então, é necessário que a gente aqui, nós aqui, façamos a nossa parte para que a gente não possa ser pego de calça curta. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Ramos. Bom dia, senhor presidente. Colegas vereadores, vereadoras, plateia aqui presente, meu amigo ali, assessor do nosso deputado Paulo Marinho Júnior, ex-deputado Paulo Marinho Júnior, ex, ele quem? O assessor? O assessor querido. Bem gente, quero iniciar aqui a, a minha fala. Me mandando aqui as palavras do nosso colega vereador Chiquinho, do vereador Ricardo Rodrigues, quando se, trata, quando se refere à questão da, da Vila Conquista, né? E Bairro Pai Geraldo. Aproximadamente 10, 12 anos atrás, foi iniciada aquela invasão. E a gente, na qualidade de servidor público, a gente tem acompanhado. E em 2011, a Justiça é, deu uma reintegração de posse ao senhor Edilson Frota, Adilson Frota Cordeiro. Precisamente no dia 2 de agosto de 2011. Então. De 2011 até aqui, é, tiveram diversos políticos naquela área incentivando a invasão. E nós sempre tivemos por perto, porque, como na qualidade de servidor público, a gente teve que estar por lá. E agora, em 2017, quando assumimos a Câmara Municipal, aqui é a cadeira da Câmara, nós. Começamos a andar por lá e vimos que existia um contingente muito grande de pessoas. Não existia infraestrutura, não existia nenhum, o mínimo possível, que é o que tem hoje lá, não existia iluminação pública. Então as pessoas estavam lá a mercês, no abandono. Tivemos, conversamos com o nosso prefeito, Fábio Gentil. E demos o mínimo de, de acessibilidade para aquelas pessoas, melhorando as ruas, colocando iluminação. E nós temos feito um trabalho social naquela, naquele bairro, ajudando aquelas pessoas que mais precisam de ajuda, de um médico, de um exame, de uma consulta e até mesmo de um remédio. E agora, fui chamado lá pelos moradores, fiquei muito feliz, onde. Eu estive lá nessa, na última quinta-feira, e onde estava presente aproximadamente umas 80, 100 pessoas querendo ouvir a nossa fala. Então, gente, nós tínhamos um, uma brilhante ideia para resolver aquela situação, vereador Catulé. Quando o nosso ex-deputado Zé Gentil, nosso saudoso Zé Gentil, se elegeu. Logo em seguida, o vereador Ramos procurou ele para que a gente pudesse, para que ele pudesse protocolar na Câmara da Assembleia Legislativa um projeto solicitando a reintegração de posse, ou melhor, a indenização daquela área. E, consequentemente, o governo do Estado passaria o terreno para a prefeitura, ou seja, doasse para a prefeitura e sim a prefeitura iria regularizar para aquelas pessoas que estão lá. Mas, infelizmente, Deus não permitiu. Está aí a situação. Quero pedir o apoio de todos os colegas, com certeza teremos, o professor Chiquinho, o Ricardo Rodrigues e todos os colegas vereadores, vereadoras, para que nós tomamos à frente dessa situação, porque é uma situação muito delicada, muito difícil. As pessoas, como já falou aqui o nobre vereador Chiquinho, estão cobrando um, um valor exorbitante pelo, número, pelo metro quadrado e aquelas pessoas não têm como pagar tem que ser tem que haver estudo analisado já procurei falar com os colegas os advogados aqui da câmara já passei essa reintegração essa de posse para que possa ser estudado e e ser resolvida essa situação da melhor forma possível vamos conversar com o nosso prefeito eu acredito que quero pedir a cada um dos colegas que que nos ajudem a levar essa situação para o nosso prefeito Sábio Gentil, para que ele possa nos ajudar também a encontrar uma solução. E quero também registrar aqui o falecimento do nosso colega e amigo, saudoso Gilberto Beber, onde eu estive presente ontem no seu velório. Quero deixar aqui o meu abraço fraterno para toda a família, esposa, filhos. Sobrinho. E fiquei muito triste. Bebê é, foi uma pessoa que já foi candidato a vereador aqui na nossa cidade, foi candidato a vereador no São João, candidato a vereador em Aldeias Alta, e sempre foi um entusiasta da política. E sempre nos apoiou. Em 2016, quando eu decidi sair candidato, foi uma das pessoas que realmente me deu um apoio grande e um incentivo grande na política. E tenho que agradecer a ele, pela trajetória de vida, pelo homem que ele foi, um grande comerciante também, e ele atuava em várias áreas. Então, quero deixar aqui o meu forte abraço para toda a família do Gilberto Beber. E quero finalizar aqui as minhas palavras justificando os nossos requerimentos. É, nós estamos solicitando hoje a supressão da lâmpada seria por lâmpada de LED, aqui na Rua Coronel Libani Lobo, Rua Avenida Independência, parte da Rua Nossa Senhora de Fátima e Avenida Central, até o encontro com a Avenida é, do Mutirão, Avenida Alvorada, avenida essa que já está com lâmpada de LED, inclusive através de um projeto do vereador Ramos. E quero também falar aqui do, do nosso pedido. De colocar calçamento travado na travessa Luiz Rocha, bairro, bairro Nova Caxias e Pai Geraldo. É uma rua que ela inicia ali depois do Armazenho Piranha, pelo bairro Pai Geraldo, e finaliza no bairro Nova Caxias. São essas nossas palavras. Muito obrigado. E um bom dia a todos. Obrigado, vereador. Com a palavra, o vereador Lacerda. Bom dia a todos, vereadores e vereadora, plateia presente. Em nome de todos os vereadores, pais, eu gostaria de saudar todos os pais da cidade de Caxias. O que me traz o um pequeno expediente, nobres colegas vereadores, é o fator. Eu conversei com os químicos do SAAI, aonde eu levei. A essa demanda ao povoado Miranda sobre a questão da água, da tubidez, da salina que tem na água. E, por uma surpresa grande, uma surpresa grande e também boa, o SAAE está com uma equipe, está levando, está em estudo na, no NEM, fazendo uma análise com um filtro, um período de 90 dias para. Que analise toda a água para ser levada esses filtros à zona rural, o bairro também, Vila Paraíso, todos os lugares que ah, tem poço, poço artesiano, para poder fazer esse processo para dar melhoria à água da população de Caxias. Senhor presidente, também o que me traz aqui sobre essa questão. De requerimentos duplicado Está havendo um impasse muito grande entre os vereadores. Aí um coloca o requerimento, o outro coloca o requerimento. Mas eu acredito assim: um requerimento sendo um um pedido duplicado, ele vai só fortalecer ao pedido. Ele fortalece. Então, quer dizer, ao invés de ser um vereador, dois, três, quatro, cinco. Se fosse por isso, tem vereador. Que faz um pedido praticamente de um bairro todo. Avenida 1, Avenida 2, Avenida 3, Avenida 4, Avenida 5, Avenida 6, Avenida 7. Quer dizer, mas tem que entrar outro vereador para reforçar o pedido, para que aquele pedido seja atendido o mais rápido possível, senhor presidente. Só isso que eu tenho a dizer, e um bom dia a todos nós. Obrigado, vereador Lacerda. Com a palavra, vereador Darlan. Bom dia, senhor presidente, vereadores e vereadoras aqui presentes, a plateia em geral. É um motivo de muita alegria, mais uma vez, nosso Deus concedeu a oportunidade, estamos aqui nessa casa para, na priori, defender os interesses do povo. E, em primeiro lugar, eu quero, nesse momento aqui, deixar meu lenitivo à família do nosso amigo Gilberto Bebé, aqui na pessoa do vereador Gentil Oliveira. Gilberto Bebé, além de ser uma liderança política atuante, não só em Caxias, mas em toda a região leste, era meu amigo pessoal na nossa profissão de representante comercial, me deu muitas dicas. E, para não dizer, para mim, ele é um dos maiores representantes comerciais da história do Maranhão. Haja vista que ele é muito forte, era muito forte no ramo de sabões e bebidas. Né? Todos os atacadistas do Maranhão conheciam o nosso amigo Gilberto Beber. Presidente, o que me traz aqui agora não discordando é, da palavra aqui mencionada pelo vereador Catulé, eu até gostaria que ele estivesse aqui presente, mas deve, tá, deve ter saído no banheiro, em relação ao que foi mencionado aqui sobre a pandemia. E, e já vim de, determinar, professor Chiquinho, para falar disso, mas não foi o discurso do vereador Catulé, que é convincente, que é real, realmente. Esse vírus não acabou. Mas isso não é só em Caxias. Não é só no Marião, não é só no Brasil, presidente. Inclusive, o próprio governo ele faz com que o povo vá para a rua. Quando desativa os leitos de hospitais, quando coloca nos blogs que está com 10, 20 dias que não tem mais mortos, o que, é que você faz? Vai ficar em casa? Você vai para a rua. Vou falar da nossa cidade local. Ontem, quem foi para uma churrascaria meio-dia. Eu acredito que foi almoçar lá para as quatro horas da tarde, porque todas, sem exceção, estavam lotadas. E graças a Deus por isso, porque ali houve renda para o dono, para os açougueiros, para os gações, enfim, para todos, para todo esse ciclo, vereador Mara Assunção. Mas é uma demagogia no nosso país, vereador Mara Assunção. E agora eu vou falar em nível nacional. Para você subir lá no Pão de Açúcar, você chega meio-dia, quatro horas da tarde, lotado de gente. lá não tem vírus. Não tem vírus no Cristo. Mas tem vírus para você na churrascaria. Vamos falar agora da nossa cidade local, o esporte. A vereadora Ângela tem falado muito. Eu, o vereador Chiquinho, que tem atuado também na área de esporte. O vereador Daniel, o vereador Ximenes. Está tendo vários torneios. Eu não vou dizer clandestino, porque essa palavra é feia. Mas particular. Por que não nós nos abrimos nossas praças esportivas? Agora mesmo foi feito um torneio. No campo Rita Queiroz, eu participei só de um jogo que eu estava de, de, de recesso, sexta-feira. Mas para entrar naquele campo, vereador Chiquinho, tinha que mostrar a carteirinha de vacinação. E a nossa cidade, graças a Deus, está avançada uma das maiores cidades do Maranhão em termos de vacinação. Já estamos aqui com 17 anos. Que grande cidade do Brasil, agora que está com 25, 26 anos. Então, essa é tá uma forma, presidente Teodoro. A Vossa Excelência, que tem feito um trabalho maravilhoso. Nessa questão da, da vacinação premiada, do Assunção tem contribuído, vereadora Ângela e muitos outros, e essa sua ideia foi brilhante, está aí. Vamos incentivar. Qual é o jovem que gosta de jogar futebol, Silvio? Que não se vacinou já com 17 anos, 18 anos? Então vamos voltar. O esporte é saúde, gente, o esporte é vida. Veja aí o que os nossos desportistas. O que a Raíssa Leal fez, Imperatriz, eu bato palma para ela. Todo mundo fechou as portas para ela. Agora, político, prefeito, queria tirar foto com ela. A família sai daqui. Eu parabenizar a de tudo daquela garota, que é muito fácil chegar em ano de, de, ano de eleição, chegar no campo, levar uma bolinha, levar uma coisa. E não, durante os quatro anos, esporte é vida, vamos incentivar. E fica difícil aqui, tem tantas peneiras aqui dentro de Caxias: tem um Paulinho, tem um Ataliba, tem um Murilo, tem um Heleno. Aí as crianças são selecionadas para ir para Recife, para Fortaleza. A maioria dos pais não tem 150 reais, heróis Neto, para ir para Fortaleza. Aí as crianças ficam mendigando. Aí depois é esporte. Não adianta ter nove campos de futebol, futebol, várias praças esportivas, se a gente não incentivar. E aqui eu quero falar, me desculpe que é bolsonarista, viu, seu Carlos Henrique, mas o nosso presidente é fraco no esporte. Inclusive, quando assumiu, até extinguiu o Ministério do Esporte. E aí fica os prefeitos. E aqui eu parabenizo o prefeito Fábio Gentil. Vereador você, Vossa Excelência, que foi secretário, o prefeito faz a tripa os corações, tira leito de pedra para ajudar a presidente. O esporte de Caxias está aqui, a vereadora Ângela, que é testemunha, porque não tem recurso para o esporte. Então, aqui nesse momento eu quero pedir, quero pedir mesmo, verbalmente, ao prefeito Fábio Gentil, ao secretário de esporte, Leonardo Barata, ao adjunto Adelso Pedrosa e ao nosso amigo coordenador Edilberto Matias. Que converse com o prefeito e que abra urgentemente as praças esportivas para que nós possamos colocar esses jogos para brincar, para disputar campeonatos, porque esporte é vida, esporte é saúde, e conto comigo, Desportista caixinhas Muito obrigado e bom dia. Obrigado, vereador. Com a palavra, o vereador Charles James. Mais uma vez, e quero começar prestando a minha solidariedade né, ao vereador Gentil e também toda a sua família por esta perca tão grande, né, que foi o falecimento do seu bebê, um homem íntegro, um homem amigo e que também sempre procurava estar nas rodas políticas, né, como o vereador Catulé acabou de falar, sempre na liderança de partidos. Né. Eu quero também é, fazer das minhas palavras a palavra do vereador Catulé, no qual. Ele fala que ainda não acabou a questão da pandemia no Brasil, no Maranhão e também em Caxias. É, nós recebemos diariamente ligações de pessoas pedindo né, é, abertura de, de vagas, de leitos, de UTIs. As pessoas pedindo transferências de um hospital para o outro. Então, nós temos que ter cuidado. Quero até fazer menção aqui na ideia que teve o nosso presidente na segunda-feira de colocar, né, as pessoas para adentrarem nas festas, nos restaurantes, com a comprovação de que tomou as duas doses da vacina contra o covid, né? Então isso seria muito importante, algo de extrema importância para nossa cidade e também para os idosos que estão em casa, aquelas pessoas que às vezes nem saem, mas os jovens saem de casa. E a dificuldade também para a vacinação dos jovens. Então esses jovens têm que ter a consciência de que eles precisam tomar a vacina, às vezes não por eles. É, nós até respeitamos a questão de cada um tomar quem quer, agora, ele tem que tomar pelos outros. E pelo respeito que tem que ter aos outros, ele tem que tomar essa vacinação. Senhor presidente, senhores vereadores, a todos que estão acompanhando através do Facebook, eu quero aqui também externar a minha indignação. Eu tive esse final de semana em alguns povoados. E o estouro é o mesmo, a questão é da estrada. Eu estive na região ali do, é, da Boa Hora, do Belém, e, inclusive, estava na Boa Hora o vereador Mário Sassão, apareceu por lá também, né? e, com certeza, viu aquela estrada, a forma que está. E as pessoas estão falando, o que, é que está fazendo a Câmara? Né? Então, quando eu cobro, não estou cobrando só dos vereadores que estão é, aí, mas de mim também. Nós temos que ajudar, nós temos que tomar atitude em relação a isso. As nossas estradas estão acabadas, os nossos lavradores não estão tendo condições é, de fazer é, o transporte dos seus alimentos, das suas vendas lá do povoado para Caxias. E nós temos que é, atentarmos para isso. Quero também fazer menção aqui nos no, requerimentos que protocolamos essa semana é, da questão da iluminação no terceiro distrito, né? Vendo que estes Povoados, em todos eles, tem a taxa de iluminação pública, mas não tem a iluminação pública. Então, peço a cada um dos vereadores, peço também ao meu amigo Danilo, que veja essa situação dos povoados, para que nós possamos dar aos nossos amigos lavradoras e lavradores mais dignidade. Então, muito obrigado, senhor presidente, que nós venhamos ter um dia, que Deus nos abençoe e nos dê bastante sabedoria em exercer o nosso mandato. Bom Amém. dia a todos. Amém. Obrigado, vereador. Lembrando que o vereador que quiser participar, assim como o nobre colega Charles James está participando, de forma remota, fique à vontade para participar. Caso esteja viajando, caso não, caso não possa comparecer presencialmente, pode participar de forma remota. Com relação ao que o vereador Darlan Falou a respeito do esporte, eu acredito que a gente possa fazer um pedido ao Executivo e que todo vereador que concordar, que assine para poder reabrir o esporte Caxias, tá? E o próximo orador será o vereador Torneirinha, aquele que não se manifestar para o pequeno expediente, a gente passará a ordem do dia. Bom dia, Caxias. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, vereadores, vereadoras, galeria. É, eu gostaria aqui de falar para o professor Chiquinho. A gente já tem um trabalho social naquela região ali da Vila Conquista e a gente também solidariza a luta. tá? A gente está aqui para somar. Acredito que essa casa não irá se furtar dessa responsabilidade, até porque são centenas de pais de família que não têm para onde ir. Nada melhor do que a Câmara se juntar e a gente buscar é, a união para tentar dar um norte àquela, àquela comunidade. Gostaria aqui também de é, parabenizar aqui a Polícia Militar pelo êxito que tem sido logrado em relação ao, à diminuição é, do índice de criminalidade na nossa cidade. É, são pessoas que trabalham aí no silêncio, muitas vezes criticados e não são vistos, mas estão fazendo um trabalho. Tá? também a guarda municipal é, está faltando aí o seu armamento mas já tem o seu trabalho de ostensivo trabalho como policiais e precisa de mais atenção do poder do poder executivo é, para a sociedade a câmara municipal é, deixar aqui do conhecimento dos senhores e das senhoras a comandante da guarda ela teve que se exonerar por problemas é, administrativos e hoje a Guarda Municipal se encontra apenas no apoio administrativo. Nós estamos sem comandante e sem o adjunto da Guarda Municipal. E quero aqui pedir encarecidamente ao seu prefeito que nomeie é, o comandante da Guarda e o comandante adjunto, porque se faz necessário para que a gente possa dar continuidade ao crescimento da segurança do nosso município. Um abraço aqui a toda a Corporação Azul. Porque tem prestado um serviço de excelência ao nosso município. É, podemos chamar de guarda pretoriana, que é a guarda especial do município, aonde eles têm conduzido seu trabalho, suprindo o déficit que existe hoje dentro da Polícia Militar. Nós sabemos que a Polícia Militar, todo ano, muitos praças dão entrada na, nas suas reformas. E, infelizmente, a, o suprimento de, de contingente humano não é. É, colocado da, da forma disponível, como tem que ser. Então, nós temos o, a Guarda Municipal para suprir essa falha. E temos aí também, a, dia 18 agora, é, a celebração do acordo de cooperação do município com a Polícia Rodoviária Federal tá, em Brasília, que vai nos dar um salto de extrema qualidade na, na segurança, aonde será celebrado vários vários acordos com a segurança do município. Então, bandido sempre vai existir, roubo sempre vai existir, mas diminuirá, com certeza. O investimento que o município de Caxias, seu prefeito, vem fazendo, vocês verão a diferença. Breve, aos poucos está acontecendo, tá? Também gostaria aqui de parabenizar aqui o pessoal da limpeza pública, o pessoal do meio ambiente, que estão aí no campo, nas ruas operando com a Blitz Urbana, é uma Blitz que há muito tempo se, se falava aqui, que se cobrava, hoje é uma realidade, e que a população se sensibilize, que faça a sua parte, tá porque é muito fácil falar da boca para fora, apontar o dedo na cara do sujeito e dizer que o outro está errado, e ou sem olhar para o meu olho. Então eu preciso olhar para a minha vida primeiro antes de apontar o dedo para o do vizinho. Vamos cuidar do lixo. Nossa cidade já foi uma das cidades mais bonitas em termos de limpeza no município, hoje estamos aí carregando um título de sujeira, mas por culpa de todos nós. Não vou endereçar diretamente ao executivo e, e não somente ao povo, todos nós. Me incluo também. Tá? Então, senhor presidente, era essa a minha fala, gostaria de falar, agradeço a oportunidade ah. e que Jesus Cristo, nosso Senhor, possa nos conduzir nesse segundo semestre. Com a palavra, a vereadora Cíntia Lucena. troca. Não tá. Oi, oi. Bom dia a todos. Quero aqui em primeiro lugar aqui saudar a todas as pessoas que estão nos assistindo, especialmente a minha filha Maria Clara, que veio especialmente hoje assistir a mãe dela aqui, né, Maria. E aproveitar o ensejo e Parabenizar a Secretaria de Saúde, que hoje começou a vacina dos jovens de 15 anos. Né? Isso é importantíssimo para que os jovens de Caxias aí, os de 15 anos aí, tenham a oportunidade aí de, de se vacinar. Parabéns aí à secretária Mônica. E assim, a minha fala hoje é requerer verbalmente sobre... O bairro Antenoviana. O bairro Antenoviana é o bairro que eu moro, que eu resido há mais de 20 anos. E eu, como vereadora, estou sendo cobrada por, pelos moradores. Né? É, esse final de semana eu tive visitando alguns moradores lá, principalmente os da Travessa Mocambinho, no Antenoviana. Lá eles necessitam urgentemente de calçamento. Eu peço aqui, é, faça esse requerimento verbalmente ao executivo, para que olhe com carinho para, para o bairro Antenoviana. Lá tem muitas ruas, você sabe, vereador Ramos, que você também está sempre por lá, você sabe dessa necessidade. Lá temos algumas ruas que estão intrafegáveis. E assim, que muitos anos. Vereador. Que não inclusive, vê. eu já fiz requerimento para essa travessa. Sim, Sim, mas aí eu venho aqui solicitar também, porque eu acho que quanto mais se pede, mais fortalecido ficamos. E assim, venho aqui também, inclusive, falar sobre um requerimento também que o vereador Gentil já pediu, sobre a criação de uma UBS. Na, no residencial Santa Terezinha, esse final de semana também eu estive visitando alguns moradores e me deparei com um caso que isso me sensibilizou muito. O caso de um idoso, um cadeirante, que ele, para poder utilizar o BS, ele tem que atravessar para o bairro Pirajá. E eu acho assim que isso aí são 450 casas que existem dentro do, bairro, da, do, do residencial Santa Terezinha e que lá já merece uma UBS. Eu peço com carinho que o prefeito Fábio Gentil, juntamente com a secretária Mônica, olhe pelo residencial Santa Terezinha com urgência. Não, ad, não admitimos que idosos, crianças e gestantes tenho que ficar recorrendo para o BS do Pirajá, sendo que lá são mais de 450 famílias que necessitam de atendimentos. E venho aqui também me solidarizar a família do Bebê Oliveira, né, pela perda irreparável da família. E assim são essas minhas palavras e é, é, é um bom dia. Sem mais para o pequeno expediente. Passamos agora à ordem do dia. Vereador Mara Sussão. Senhor presidente, só porque eu sou pequeno, você me esqueceu, foi? Pessoal, eu queria aqui, em primeiro lugar, dar bom dia aos nobres colegas vereadores, à plateia aqui presente, aos telespectadores, internautas do, das redes sociais. E do site da Câmara. Queria iniciar minhas palavras me solidarizando com o vereador Gente Oliveira. Conheço o seu bebê de muito tempo, a esposa dele é contemporânea da minha madrinha Laci Assunção, na igreja. Fizeram grande trabalho juntos e é uma grande perda para a cidade de Caxias. Senhor presidente, dois assuntos me, me traz a pauta nesse momento. O primeiro deles é falar da nossa é, viagem à Brasília, semana passada. Nós tivemos um, uma reunião muito proveitosa no INCRA e no Ministério do Desenvolvimento Regional. E lá no INCRA tivemos a liberação, a notícia da liberação dos recursos para finalizar a construção de 42 casas no povoado Bolívar Corrente e também a contratação de mais algumas casas no povoado Poção, trazendo aí desenvolvimento e principalmente qualidade de vida para a população da zona rural. Lá no INCRA também tivemos um momento com o diretor de desenvolvimento regional. Estamos aí na luta para conseguir a liberação também de algumas estradas vicinais para poder atender a população da nossa cidade. E no Ministério de Desenvolvimento Regional é, vai ser lançado um programa chamado Moradia Digna. E aí o município de Caxias já está habilitado. E nós esperamos, aí junto com o programa municipal Minha Casa é 10, poder proporcionar e atender o maior número de pessoas dentro desse programa chamado Moradia Digna. E a segunda pauta, senhor presidente, é falar aqui sobre o ProUni Municipal. O ProUni, é, lá em Brasília também, tivemos a oportunidade de acompanhar é, a filiação do ex-prefeito de São Luís, Edvaldo Holanda Júnior, no Partido da Social Democracia, é, do deputado federal Edilazio, foi deputada a qual eu apoiei nas eleições passadas. E lá no final da cerimônia, o prefeito Edivaldo, ex-prefeito Edvaldo me chamou para me elogiar e elogiar o prefeito Fábio Gentil pela coragem e da criação do ProUni Municipal aqui na cidade de Caxias. Ele disse, inclusive, que quando o prefeito é, pensou em construir também esse projeto, Porém, com o início da pandemia, ele desistiu. E o prefeito Fábio Gentil, a pedido nosso, e principalmente é, ele pensando sempre no desenvolvimento da nossa cidade, não desistiu. E hoje o PROUNI Municipal é uma realidade. E é importante deixar claro que esse programa é por adesão. Então, a universidade ou a faculdade que quiser fazer parte do PROUNI Municipal, ela tem que procurar a Secretaria de Educação. A qual a professora Nacélia constituiu uma equipe e também nós temos algumas exigências. Então, para ficar bem claro, a faculdade que não quis aderir ao programa para o uni Municipal, ou é porque está devendo o fisco e não consegue emitir as suas certidões, ou é porque também não quer trazer esse benefício para a população de Caxias. E aí, nesse ponto, o programa foi lançado, o vestibular. Agendado para fazer a captação dos alunos que querem fazer parte do programa municipal será realizado depois de amanhã. Então, as pessoas que querem se inscrever e querem participar da dessa seleção dessas bolsas precisam fazer é, esse vestibular agendado lá na Unifacema, que foi a universidade que se adequou e aderiu ao programa. E nós vamos distribuir inicialmente 15 bolsas de estudo dentro dos cursos que a Facema está oferecendo é para o segundo semestre de 2021. E o mais importante, que o prefeito Fábio Gentil frisa, mas é importante que se diga, é que o curso é 100% pago pela Prefeitura Municipal de Caxias, do primeiro até o último semestre. Não é só um semestre de gratuidade, não. São todos os semestres até o fim do curso. E a única exigência... Que tem no programa é que a pessoa tenha feito ensino médio em escola pública em Caxias e a segunda exigência é que ela não pode ter reprovação ao longo do curso. Então, eu quero falar aqui, é, aproveitar aqui a audiência da nossa sessão e também as, as emissoras de rádio e televisão que estão aqui e pedir para o povo de Caxias que quer estudar uma faculdade com conceito 5, que é o maior conceito que tem, que o MEC dá às, às universidades e quiser fazer cursos como fisioterapia, como odontologia, como enfermagem, como serviço social, como psicologia, é só fazer inscrição, ser aprovado no vestibular e também fazer adesão ao ProUni Municipal. E eu queria aqui, de, de, de público, agradecer à secretária de Educação, Ana Célia Damascena, que se apropriou junto com sua equipe do projeto e fez com que ele virasse realidade e agradecer também o prefeito Fábio Gentil, que teve a coragem de fazer isso, porque como é que é pago essas bolsas de estudo? Toda faculdade paga um imposto para a prefeitura chamado Imposto Sobre Serviço, que tem a sigla chamada ISS. Então, a faculdade que aderir ao Prouni, uma parte desse ISS não será paga e será revestida em bolsa de estudos para que a gente possa é, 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 proporcionar a formação superior para a população. E é dessa forma, senhor presidente, nobres colegas vereadores, que eu sempre digo: a gente vai construindo a Caxias que a gente quer, cada um trabalhando na sua área, cada um buscando ter ideias novas. Eu acho que eu sempre digo isso para o prefeito Fábio Gentil: a gente tem que fazer o arroz com feijão, que é aquilo de todo dia, mas também a gente tem que buscar ter ideias novas para desenvolver cada vez mais o nosso município. Um abraço e bom dia a todos. Obrigado, vereador. Passamos agora à ordem do dia. Eu peço que é o primeiro secretário que faça a leitura das matérias da ordem do dia. Senhor presidente, só uma questão de ordem. Eu apresentei um projeto de lei que concede título de cidadania. Eu gostaria que que Vossa Excelência e os demais colegas que a gente pudesse é, fazer a desperta dos não só nesse projeto, mas em todos aqueles que que título de cidadania. Obrigado. Ordem do dia. Charles James, vereador Solidariedade com assento neste Legislativo, vem na forma regimental requerer que, após a aprovação em plenária, seja encaminhado ao ofício, se além o seu prefeito municipal, solicitando que seja colocada iluminação pública com lâmpada de LED nos seguintes povoados: centro das cabeceiras, cabeceira de cavalos, passagem da Ema, Mimoso e São Pedro. Solicita ainda a substituição de lâmpadas quentes por iluminação de LED em toda a sua extensão na Avenida da Coeb, Vila Alecrim, até a BR-316. Solicito que seja feita a sinalização, tapa-buraco e também a limpeza dos bueiros que estão entupidos. Gabinete do vereador Charles James. Todos eles? Daniel Barros, vereador PDT, vereador com assento nesta igreja Casa e Lei, em conformidade com o artigo 95 do Regimento Interno 8.015, bem de acordo com a lei orgânica do município de Caxias, venho através deste requerer do Executivo Municipal que seja feito quatro lombadas na Rua do Cajueiro, no bairro Seriema. Requer ainda que seja feita duas lombadas na Rua Ernesto Gás, no bairro Salobro. Requer ainda que seja feito o calçamento por piso intertravado de concreto e a substituição da iluminação pública por lâmpadas de LED todas nas ruas São Pedro, gabinete do vereador... Daniel Barros. Vereadora Cíntia Lucena, com assento declarativo vem na forma regimental, requerer que após aprovação em plenário seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Caxias solicitando a recuperação asfáltica do antigo recuperação asfáltica do antigo bairro Olho d'Água, atual bairro centro. Ratificação, senhor presidente. Esse é um requerimento do vereador Tiago Vilanova. do Avante. Peço aos novos colegas, desculpa, vou ter que tirar o requerimento do colega Tiago Villanova pela, pela não presença dele nessa sessão, viu? Vereadora signatária com assento nesta Cárdena Legislativa, na, nos termos do artigo 98 do Regimento Interno solicitar a Vossa Excelência o envio de ofício à Excelentíssima Senhora Secretária de Assistência Social, indicando-lhe que a Secretária Municipal de Assistência Social implante o Centro da Juventude no Povoado Brejinho indica ali que a Secretaria Adjunta de, de Trânsito e Transporte, que a Secretaria Municipal de Trânsito e Transporte proceda à interdição da Avenida Rodoviária no bairro Volta Redonda nos horários das 6 horas às 9 horas e das 16 às 20 horas. Indica ali ainda que a Secretaria Municipal de Infraestrutura realiza a implantação de uma via de ciclismo na Avenida que dá acesso à Vila Paraíso. Gabinete da vereadora Cíntia Lucena, PP. Eu, vereador Torneirinho, no uso de minhas atribuições, na forma legal, se, é, depois de ouvido meus pares, amparo do regimento interno desta casa, venho muito respeitosamente a Vossa Excelência. Requer o envio do ofício ao senhor prefeito municipal da recuperação e asfaltamento da Rua da Baixinha, no bairro Baixinha. Gabinete do vereador Torneirinho, Partido Verde. Antônio Corrêa Ramos, vereador pelo Partido Republicano, com assento legislativo, e na forma regimental, usando os prerrogativas que ele confere. Regimento de teste, a Vossa Excelência, que, que após a doença dos meus pares, seja enviado ao Fizo Excelente, Sr. prefeito municipal de Caxias, o seguinte pedido de providência. está o calçamento da primeira travessa da Rua 24 de Dezembro, e recuperação asfáltica, meio-fio e sarjeta das ruas 24 de dezembro, rua São João e adjacências, bairro Serema, no município de Caxias. Solicita a implantação de um redutor de velocidade em frente à Praça José Medeiros, na praça, pra proximidade. Da residência no bairro Ponte, gabinete do vereador Antônio Ramos. Júnior Barra, vereador com assento legislativo, vem na forma regimental requerer que a Vossa Excelência, que após ouvido em plenário o caso, mereça aprovação, seja enviado ao ofício, ao setor competente, solicitando a recuperação asfáltica e a operação tapa-buraco no residencial Eugênio Coutinho. É ainda que seja. Solicitado o conserto de iluminação pública na Rua Luiz Lobo, no bairro São Francisco, próximo à Igreja Santa Rita. Gabinete do vereador Júnior Barros. Pronto, senhor presidente. Bastante projeto Requerimentos. Em discussão. Em votação. Aprovado. Projeto de lei número 025, processo 027, 12 de julho de 2021, dispõe sobre a denominação da Praça Pública, localizada no residencial Eugênio Coutinho, Praça Talmi Franklin Rosa Neto e da Outras Providências. A Comissão de Constituição e Justiça, após minuciosa análise do projeto de lei a ser mencionado, entende que o mesmo não padece nenhum vício formal, legal ou constitucional, estando de acordo com os princípios e normas contidas na Carta Constitucional, notadamente os princípios da legalidade, moralidade e publicidade, de forma a não merecer nenhum reparo ou correção. Desta forma, atenta às suas atribuições regimentais, esta Comissão de Constituição, Justiça e Redação, dando legitimidade e legalidade ao processo... Legislativo. E por achar que a proposição encontra-se dentro das técnicas legislativas e constitucionais, é favorável à a sua, a sua aprovação, senhor presidente. Em discussão. Em votação. Aprovado. Decreto legislativo número 001, processo 028, de 4 de agosto de 2021, de autoria da vereadora Cíntia Lucena, dispõe sobre título de cidadania honória. Caxiense, honorária Caxiense Coronel Maria Augusta de Andrade Ribeiro e da outras providências. Gabinete da vereadora Cíntia Lucena. Em discussão. Em votação. Aprovado. Decreto legislativo número 002, processo 029 de 9 de agosto de 2021, vereador Ricardo Rodrigues concede título de cidadania honorária, honorária Caxiense ao ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. E da Outras Providências. Gabinete do vereador Ricardo Rodrigues. Em discussão? Em votação? Está aprovado. É isso que nós temos para hoje, senhor presidente. pois é, gente então uh, como disse os nobres colegas e bem enfatizado pelo nobre colega vereador Catulé a pandemia não acabou tá e vendo e percebendo tudo que está acontecendo claro que acompanhando os decretos estaduais o prefeito municipal acompanha o decreto estadual. Tá? E vendo o que está acontecendo aqui, os colegas, que estamos decidindo que na Câmara Municipal, todos os seus funcionários, vereadores e pessoas que participarão, que entrarão, adentrarão a nossa, a nossa Casa do Povo, a partir de hoje só vão poder Adentrar com comprovante de vacinação, pelo menos com uma dose. Tá? Assim também, como a gente vai pedir ao, ao executivo né, a indicação de projeto para cobrar das festas, bares, restaurantes, onde houver aglomeração, que também só pode entrar a partir do momento que comprovar a vacinação, porque infelizmente algumas pessoas ainda estão meio retrógradas que não se, não estão se vacinando por achar que não resolve, que não há a proteção através da vacina. E aqui na câmara, a partir de hoje, somente poderá entrar quem apresentar o comprovante de vacinação. Vamos encaminhar o pedido ao prefeito. Aqui tem alguns vereadores que lutam pelo esporte, e com certeza acredito que todos os vereadores vão poder assinar, para que a gente também assuma o papel de tomar decisões, para que ele possa liberar o quanto antes as práticas esportivas. É, porque a prática esportiva também é deixar você com maior proteção, né? como os médicos dizem, que precisa e a gente vai encaminhar esse pedido ao executivo. A vacinação, lembrando que a vacinação já está em 15 anos, né? e já dá para uma pessoa associação vacinada. Né? É, agradecer aqui a presença do amigo e colaborador Queiroz Neto e dizer a ele que procure o mais rápido possível criar o, a liga, né? a liga caxiense de futebol. Né? E assim como também criar a liga dos outros esportes. Né? E que eu quero incluir também o queimado, né, que também é praticado por muita gente. Né? E falar do PROUNI Municipal. Lembrar, vereador Mara Sussão, que o projeto foi idealizado por Vossa Senhoria nesta casa, através também do governo do Executivo, mas foi criada a lei nesta casa. né? Foi criada a lei nesta casa na legislatura passada. Tá? E agradecer a presença de todos. Agradecer a presença de todos. E está encerrada a sessão. Eu vou